rapaz, mas eu já quero fazer um daily vlog. Mano, nem lembro que eu faço uma vez que eu trouxe um daily vlog aqui no canal. Mas faz muito tempo, e espera aí que eu vou receber meu primo e eu volto pra falar com vocês. Olha quem tá aqui. Mano, faz muito tempo que eu não trago um daily vlog aqui no canal. Deixa eu ver se eu trouxe, acho que foi ano retrasado, foi ano passado, nem lembro. Então, como hoje eu vou jogar bola, como vocês podem ver, o traje de futebolísticos nossos. Eu preciso gravar esse vídeo. E antes que vocês falem que a gente tá desrespeitando a quarentena, não. Como vocês lembram que eu falei no vídeo da reformulação que eu ia me mudar e tal. Aí minha mãe tá começando a ajeitar as coisas do lado da casa agora. É tipo assim, uma semana a gente vai lá. E como lá tem quadra, eu chamo ele. Que aí a gente vai jogar lá e depois volta pra cá pra casa. Então a gente não tá desobedecendo a quarentena. A gente vai tá indo pra lá de máscara e de álcool gel. Então... Eu vou esperar o cara chegar. E aí, quando o cara chegar, a gente vai estar entrando no carro, pegando as coisas, entrando no carro. E aí, o próximo take já é dentro do carro. E o próximo do próximo take, a gente já na quadra, a gente vai jogar e vai gravar pra vocês. Eu vou colocar a câmera pra carregar enquanto isso. E é nóis. Até no instante. Estamos no carro já. Saindo de The House. Tô colocando a chuteira pra você colocar a minha também. E agora, vamos que vamos. Bora, galera. Que quando a gente chegar lá, a gente vai jogar muito, meu irmão. Escrava ali. E hoje eu vou fazer um Nike versus Adidas. Mentira, essa a gente sempre usa isso mesmo, nunca faz. Vou fazer um negócio aqui e depois a gente volta. Então, rapaziada, eu vou ter que gravar aqui. A gente já tá aqui na quadra, essa aqui é a quadrinha. A gente já veio aqui à toa, que aí eu tenho que passar pra cá do sol lá, que tá muito sol. Porque tá muito sol! Porque mesmo a gente nunca passou aí, tipo, se a gente... Quando a gente vê aqui não tem sol, não é? Tem, mas tipo, sei lá, né, a gente nunca passou. Eu só quero jogar bola, dar uma tabacada em Francisco e gritar. Deixa o olho. Ai, spray. Vamos destruir na quadra. Então, hoje eu vou mostrar pra vocês como vai ser basicamente nossos vídeos. Quer dizer, eu ainda não sei, né? Porque eu não decidi como que vai ser a dinâmica dos vídeos na quadra aqui ainda. Eu tô decidindo isso aqui ainda, porque, tipo, eu preciso de tripé, câmera, preciso de duas câmeras, pelo menos. E então eu não sei como é que vai ser as coisas ainda, mas daqui até o ano que vem eu vou falar pra vocês. Vamos começar o fight, moleques! Olha o maluco! Vai! Sai! Sai! Opa, já foi mesmo o chute, viu? A gente foi bem já! Eu vou tentar apoiar minha câmera aqui, rapidex. Chutaço! Horroroso! Se tá bom, não sei, mas vamos lá, que bom. Pega no ângulo. Tomar no banho, pela que horroroso. Golaço. Ai, meu joelho! Bom, não sei. Eu vou parar de gravar porque, tipo assim, eu não tenho nenhum equipamento aqui. Eu tô falando pelo celular. Fica muito ruim. Então é isso, mano. Quando a gente terminar, então, quando eu fazer uma coisa aqui, eu mostro pra vocês. Que é um daily vlog, hoje não é um vídeo, né? Quer dizer, é um vídeo, mas é um daily vlog. Então é isso. Então daqui a pouco, é nóis. Então, rapaziada, eu tô aqui. A gente já deu uma descansadinha aqui. Já tem uns golacinhos nele hoje. Até que enfim, né? Consegue ser melhor por ele. Ele só faz gol em mim. Só faz gol em mim. E eu já recebi fazer uns golzinhos nele. Tá cansado aqui. Tá falando pra ele porque, tipo assim,
Essa semana em casa eu tava treinando com bola, tá ligado? Tipo com a bola de papel que eu fiz. Tava treinando. E ele não tava, tava treinando só um pouquinho. E como ele não tava treinando, pô, tipo, chute em casa, ficava meio pesado pra ele, porque ele não tá acostumado a chutar e tal. Ele fica chutando ruim. Eu tava treinando e eu tava chutando mó bem, tá ligado? E a última vez que a gente veio, ele tava bem, eu tava ruim, porque tipo, ele tava treinando mais, eu não tava treinando nada. Tipo, com bola e nada. Então foi isso, eu acho que foi isso. Eu vou pegar uma água pra ele ali, vou pegar comigo também. Então eu vou levar vocês, fica aí. Daqui a pouco a gente volta pra dar uma chutadinha na bola de novo. Essa quadrinha aqui, meu filho, vai ter muito vídeo aqui, eu e ele, junto. Eu só preciso preparar os equipamentos e tudo que eu preciso pra poder fazer um bom vídeo, um bom, tipo, canal, tá ligado? Vamos pegar uma água pra ele ali. Eu acho que minha mãe tem em casa, mas a casa tá aberta. Porque o Pedro tá fazendo coisa aqui hoje. E a garrafa ali que a gente congelou ontem, gente. A gente congelou uma e trouxe uma quente. Porque a gente não é mais gelada. Tá aí, sua maior aliada. Quando você joga bola, a coisa que ele mais gosta é o meu que a gente quer de beber água. Quando ele joga bola. Eu tô mais insistindo também. Vamos beber um pouquinho de água, só 10 minutinhos aqui. Vamos voltar pra quadra já. Então, rapaziada, eu não sei se você tá focando, se não tá, mas a gente vai voltar a jogar aqui. O bichinho tá morto. Eu vou começar a chutar, eu tô com um pouquinho de coisa doendo também, mas vamos lá, né? Essa música vamos dar copyright. Então, editor, no caso eu, bota aí uma música, tipo, sem nem motivo, até eu chutar, que aí eu paro de gravar e aí beleza. Então, entra aí a música, vai! Eu gosto em câmera. Eu espero que eu tenha pegado. Eu vou revisar depois. De, quando eu entrar pra casa, eu vou ver se gravou. E se gravou, tá pro meu Instagram. Então eu vou lá que vai estar lá no feed. Então é isso. Até daqui a pouco. Então, rapaziada, mano. Agora, véi. Agora a perna pesou já. A perna já era. Pesou 100%. Eu não tô aguentando mais, véi. Aqui nessa parte da perna tá doendo demais. E esse filho de uma mãe. A gente tava vendo o bacana. Ele jogou, ele tacou minha chuteira, ele tacou. Ele pegou, oh! Ele começou a gravar, ele jogou, simplesmente. Jogou, ele vai ver. Uma hora que aquela chuteirinha ali vai ficar à toa, eu vou jogar. Agora a gente tá aqui descansando um pouquinho. A gente vai voltar a jogar, mas tipo, não ficar forçando muito a perna, né? Tipo, só um toquezinho ali. Ou então, será fazer dois toques. A gente sempre cansa a perna porque a gente fica batendo de um gol pro outro, tá ligado? Fica eu estando de cá pra lá. As brabas. Fala, família. A gente já descansou já. A gente não vai jogar mais bola. A gente só vai tomar um banho ali no estádio. Milagrosamente. Porque, mano, tá. A gente tá muito cansado. Tá muito sol. A gente deitou ali e, tipo, morreu. Não queria nem levantar, nem levantar direito, mas a gente tem que levantar porque a gente tem que, né? Tomar banho. E a gente vai demorar de ir pra casa ainda. A gente tá no mercado ali agora pra comprar o sabonete. A gente tomar banho, né? Claro. As máscaras, né, velho? As máscaras, né, velho? Vamos lá, galera. Tô voltando já com a maçadeira na minha mão. Tô colocando a vida aqui já. Tô fazendo o seu. Especificou algum? Não. Só quanto? 10 e 10? 2 e 10? Não, não, não. Isso aqui é pra espinha, seu maluco. Claro mesmo. Dá só uma dor real nessa. Eu quero pequenos gênios. Já vi. É gênio, seu imbecil. Tá no mesmo. Então, rapaziada, eu vou estar nesse vlog, esse daily vlog por aqui.
Opa! Então, rapaziada, é o seguinte. Esse foi o fim desse daily vlog. Deixa seu like aí se você gostou. Compartilha com os amigos. Vou fazer um trato nesse canal. A cada vídeo diferente, você é obrigado a compartilhar o vídeo, o canal, então o vídeo, pra um amigo. E você fala assim, por favor, se inscreve e deixa o like no vídeo, por favor, pra ajudar o meu amigo, beleza? Então é isso. Que você compartilhando mais rápido, a gente vai conseguir bater a meta de 150 inscritos muito mais rápido, beleza? Então, rapaziada, é o seguinte. Eu nunca fui de gravar daily vlog, eu só gravei daily vlog uma vez. Inclusive, já foi apagado no meu canal. Então, mano, me perdoem se esse vídeo tá abaixo da qualidade. Não é 2 minutos que ele tá abaixo da qualidade. Ele foi editado pelo meu celular que eu tô gravando agora. Porque o meu notebook não consertou ainda. Você lembra daquele vídeo que eu falei lá e tal? Então, eu editei pelo celular. E também a edição ficou muito tosca, muito confusa, essas coisas assim. Porque eu, tipo assim, eu também não colaborei. Porque, tipo, eu gravava errado, falava umas coisas muito embolada. Quem me conhece sabe que eu falo muito embolado. Então, por isso, não ficou muito bom o vídeo. Então, outra coisa também. Nesse vídeo, o começo desse vídeo que eu tava aqui na minha casa, ele foi gravado com a minha GoPro. E quando eu tava na minha casa já, na minha outra casa, naquela quadra e tal, eu tava gravando com o meu celular, com outro celular. Esse celular aqui, ó. E aí, eu quero que vocês deixem nos comentários se vocês preferem que eu grave com o celular ou então com a GoPro. E também deixem se vocês querem mais daily vlogs. E, mano, eu peço muito pra vocês que tenham paciência e assistam esse vídeo até o final. E deixem nos comentários também o que você não gostou desse daily vlog, que eu posso melhorar, o que eu posso mudar. Porque aí eu pretendo trazer muito mais daily vlog aqui no canal, filmando assim meu dia a dia e tal. E aí eu posto pra vocês. E se vocês falaram que vocês não gostaram, eu vou melhorando. E aí eu vou agradando vocês, entendeu? Então deixa aí embaixo. É isso, eu sei que esse lógico é meio louco e tal, mas no meio dessa loucura toda, aconteceu um golaço meu que vocês viram lá. Então é isso, é nóis, deixa nos comentários e deixa o like e compartilha pros amigos. Fui!